Oi, som e. Só passando o som aqui, viu, gente? Oi. Só passando o som. Oi. Oi, som e. Oi. Oi, só testando o som, alô, boa tarde, amigos da Rádio Amanari Web. Só testando o som aqui, viu, gente? Vai deixando seu comentário aí, vai compartilhando. Eita, tá começando agora aqui o Luar do Sertão, pela Rádio TV Amanari Web. Boa tarde a todos vocês. Vai compartilhando, deixando seu comentário aí, deixando sua curtida aí. Aqui o Marinheiro Pupai, que tá aqui no estúdio aqui, ó, Marinheiro Pupai. Eita, menina boa demais. Vai comentando aí, se o som tá, como é que tá o som aí, vai comentando aí, viu? E não esqueça de compartilhar, viu? Eu, Jane Souza, aquele abraço.
Vai compartilhando aí, deixando seu comentário, viu? Tá começando agora. É. Luar do Sertão, ao vivo pra você. Ao vivo é assim mesmo, viu? Comente aí como é que tá o som. Manda o meu diretor Marcos Rodrigo. Daniel, é mais só de Daniel mesmo, que meu sonoplasta aqui, meu mesário. A de TV Amanari Web. Começando mais uma tarde, querida. Abraço a todos vocês. Eu fui o rei do baralho, homem de má intenção. Joga carta, bebê, com era minha inclinação. Quando eu sentava no jogo, eu sentava de prevenção no rádio. Eita, que é bom demais. Eu já perdi uma cachaça misturada com limão. A de TV Amanari Web. Roubava uma carta e roubava outra no chão. Dava outra no osso. E tava feita a tapeação. A Luiz de Oliveira, aquela base. Homem é diretor e produtor. É bom demais. Vai comentando e compartilhando, deixando o seu abraço. Mandando um alô pra pessoa especial. Esse programa é meu, é seu, é nosso. Via, me chamava atenção. Quando eu virava medo, me chamava de ladrão. Quanto mais alto gritava, é mínimo a discussão. Seguia o jogo de novo, vergonha não tinha não. Quando amanhecia de não me restava opção. Já dava outra explosão. A mulher pedindo roupa, os filhos pedindo pão. Eu não tinha pra dar, que maldita profissão. Celular do Sertão que está ao vivo pra você. Está no ar, menino. Vai compartilhando aí, Rádio TV Amanari Web. Um dia minha filhinha ouvei na devoção. Representou para o pai que me fez a confissão. Depois de muitos conselhos, eu chorava de emoção. Tomei a chá sagrada, minha santa comunhão. Aquele dia pra cá, eu tenho Deus no coração. Nunca mais peguei baralho, me livrei da tentação. Alô, Domingos Rodrigues, aquele abraço, meu filho. A Luísa de Oliveira, esse é o nome dele. Olha, gente, vai compartilhando aí, viu? Thank you.
conhece meu moreno faz bom belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Coloquei uma cinza, cada rosto dourado, vestido amassado e bati um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede e uma recomida na balança. No cantinho da cama, rádio a meu rolo, cheio de amor, de perfume pelo baralho, fitreira, uma estrela. O meu sapato, pisando no sapato dela, em cima na cadeira, aquela minha melancela, ao lado do meu velho acorde cobridor e tentação. Minha morena me beijando feita vila, a lua malandrinha pela bracinha na pira, fotografando meu sinal de amor. Numa esteira, o meu sapato, pisando no sapato dela, em cima na cadeira, aquela minha melancela, ao lado do meu velho acorde cobridor. Outro Elisane, que tentação. Minha morena me beijando no fim da vila, a lua malandrinha pela baixinha na pira, fotografando meu cenário de amor. Quando a saudade vai de coração na gente, eu venho de correr o grande amor. Não tem cachaça nem conversa, nem de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o sororô. Quando a saudade vai de coração na gente, pega veio de correr o grande amor. Não tem conversa nem de jeito nenhum. Amigo do peito que segura o cobridor. Que segura o cobridor. Que segura o cobridor. Saudade já tem nome de mulher, só pra fazer do homem o que bem quer. Saudade já tem nome de mulher, só pra fazer do homem o que bem quer. Acaba pode ser valente e chorar, tem no mundo de dinheiro e chorar, tem forte como sertanejo e chorar. Lembra só no meio e chora, acaba pode ser valente e chora. No mundo de dinheiro e chora, eu parti como sertanejo e chora. Lembra só no meio e chora. Se é no ar do certo que está no ar. Isso é bem a boa música. Vai deixando o seu comentário embaixo aí. Vai compartilhando que é bom demais. Pegão, é? O povo do meu Nordeste, meu Itapeba Sul. Alô, Bupirão, Lagoa do Juvenal, Manari. Um abraço a todos vocês. Que você não me esqueceu, ainda sou parte do seu viver. Que eu já sou eu, estou aqui louco pra te abraçar e se amar. Foi você que escolheu ficar distante de mim, mas vejo que se arrependeu. Pra que nós brigarmos assim? Se existe amor entre nós, e diz então, pra que separar? Tudo que passou
Luar do Sertão está no ar. Louco pra te abraçar. É um melhor final de tarde da Rádio TV Manaus. Foram coisas banais, a gente pode esquecer. Acontece com tantos casais, porque não entre eu e você. É bom demais, menino. Foi você que escolheu ficar distante de mim, mas veja o que se arrependeu. Pra que não ia? Ai, meu Deus! Se existe amor entre nós, tu diz então, pra que separar? O que passou se vê depois. Eu sou aqui louco pra te abraçar, se amar. Foram coisas banais que a gente pode esquecer. Acontece com tantos casais, porque não entre eu e você. É bom demais, rapaz. Celular do Sertão que está no ar. Vai compartilhando aí, gente. Obrigado a todos vocês que estão aí online comigo. Vai compartilhando aí, gente. Já tô compartilhando aqui também, ó. Programa Luar do Sertão toda quinta-feira. Vai fazendo seu compartilhamento, seu comentário. Vai deixando aí o seu like. Desde já eu agradeço. Rádio TV Amanari Web. Tá aqui o meu abraço especial aqui, é Tchel K, Oficina Mecânica de Itapeba Sul. Também Oficina Mecânica Pai e Filho, no Itapeba Sul também. Depósito Sem Terra, melhor preço está no Depósito Sem Terra, Itapeba Sul. Vai construir ou reformar, procura lá na página Depósito Sem Terra. Thank you.
vai deitar e namora um pedacinho de mim. Por aí, amor, não se acaba assim. Feito espumas ao vento, não é coisa de momento. Raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. Não deixa a marca, não dá pra apagar. Sei que, mas sou aqui pra te pedir perdão. A desce é todo o coração na mão. Desejo pega no fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer que se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. De uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. Pelo ar do sertão, o brilho dos teclados ao rio. Sei que, mas sou eu que vai te pedir perdão. A bênção do meu coração na mão. Desejo pega no fogo, e sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Se fosse você, eu voltava pra mim. De uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar festa, amor, na hora que você chegar. Cê é bom demais, rapaz. Luar do sertão, o cobridor dos teclados ao vivo. Aqui não tem playback não, viu? Aqui é ao vivo mesmo. E é bom demais o forrozinho. Rádio TV Manari Web. Vai curtindo, compartilhando, deixando seu comentário. Olha, abraço aqui especial, meu amigo Márcio Luiz, lá da 020, aquele abraço especial. Alzeni Gomes, boa tarde. Vai compartilhando aí, gente, essa live, viu? O gridor dos teclados ao vivo, pela Rádio TV Manari Web, programa Luar do Sertão. Próximo programa eu vou trazer um convidado aqui, pra gente bater um papo, falar sobre forró, porque forró é bom, forró de qualidade. Forró que tem letra, né? Melodia. Já tô compartilhando aqui, gente, ó. Vai compartilhando aí.
Só que eu vou fazer especial meu amigo sem terra lá do Itapeba, se eu sei que ele gosta. Fazer as resenhas, menino, bora fazer as resenhas. É bom demais. Será? E eu só vou saber o que é chorar. Não consigo ser feliz caminhando lado a lado com a solidão. Só demais essas batidas do meu coração. Vamos lá, meu querido, meu amigo, sai do seu esconderijo. A razão explode. Apaixonado, totalmente desprezado, sem saber o que fazer. Ai, ai, meu Deus. O que fazer para aceitar tanto problema? Será? E eu só vou saber o que é chorar. Não consigo ser feliz caminhando lado a lado com a solidão. É demais essas batidas do meu coração. Vamos lá, meu querido, meu amigo, sai do seu esconderijo, vem. Minhas razões, eu sou um apaixonado, totalmente desprezado, sem saber o que fazer. Meu querido, meu amigo, sai do seu esconderijo. Minhas razões, meu bem, porque eu sou homem apaixonado, totalmente desprezado, sem saber o que fazer. Meu Deus, meu Deus. Ai, ai, meu Deus. O que fazer para aceitar tantos problemas? Será? Eu só vou saber o que é chorar. Não consigo ser feliz caminhando lado a lado com a solidão. Dói demais essas batidas do meu coração. Eita, forrozinho bom demais, viu? Olha, gente, vai compartilhando aí, viu?
Obrigado, Dani. É no meu aqui que tá retornando. Rádio TV Manara e Web, transmitindo o Luar do Sertão, por cobridor dos teclados. Hoje não teve, não vai ter o programa O Tempo para Deus, porque a Adriele não está bem da garganta, mas no, na próxima quinta-feira vai ter, viu, gente? Aperta o play, DJ, e bota essa galera pra dançar. Fazer aqui, quando a gente fazer os forró. Quando a gente fazer os forró ao vivo, né? Só relembrar aqui. Eu prometi não mais procurar, mas hoje não é meu dia de sol. Matei sua foto no meu celular, eu te esqueci, me diz como é que pode. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mão. Eu amo meu rapaz, a salida a gente amou. Amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina a te esquecer. Ai, papai, já que me ensinou a beber, já que me ensinou, como é que faz pra te esquecer? Eu faço lindo. Eu prometi não mais procurar, mas hoje não é meu dia de sol. Aqui cê falta no meu celular, eu te esqueci, me diz como é que pode. Você me tirou do coração e eu não te tirei da mente. O amor, meu rapaz, é saudade da gente, amor. Amor, já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Já que me ensinou a beber, já que me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que faz pra te esquecer. Coisa linda, famosa, Samara, deixei bater na sua cara e te chamar de safada. E vou fazer amor, fazer amor, fazer amor. Coisa linda, famosa, Samara, você bater na sua cara, chamar de safada. E fazer amor, fazer amor, fazer amor. Tomás Luiz, mas da Samara atrás, você não quer mais da Samara atrás. Minha vou vender. Além de Ana Samara, obrigado, Marcelinho. Ô Samara, ô Samara, ô Samara, porque você me trai, porque você me trai. Ô Samara, ô Samara, ô Samara, porque você me trai, porque você me trai. Eita, forrozinho!
pra tocar forró. Quero que o mundo saiba, eu não vou dançar só. Eu vou fazer uma bola só pra tocar forró. Quero que o mundo saiba, eu não vou dançar só. Dança forró, dança forró, dança forró. É assim que se dança forró. Dança forró, dança forró. Esse é meu pastor de Daniel tá aqui. Dança forró, dança forró, dança forró. Alô, Mariana Carvalho. Já tá convidada, viu? Próximo programa. Eu vou fazer uma banda só é bom demais. Quero que o mundo saiba que eu não vou dançar só. Eu vou fazer uma banda só. Tô nem aí. Eu vou dançar forró, que é bom demais, assim, ó. Dance forró, dance forró, dance forró, e dance forró, dance forró, dance forró, e dance forró, até amanhecer. Quando eu vim, você é tão seu moço no bolocó. A maleta era o saco e o cadeado no. Só trazia coragem a cá, viajando no pau de ará. Eu pirei, mas aqui cheguei. Eu pirei, mas aqui cheguei. Mariana Cavalcante. Eu vim tentar seu moço no meu bodocó. A maleta era o saco e o cadeado no. Só trazia coragem a cá, viajando no pau de ará. Eu pelei, mas aqui cheguei. Eu pelei, mas aqui cheguei. Daniel, eu sou um criança. Eu sou um gongueiro do Matulão. Eu sou um zagomba dentro do Matulão. Só de maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu Matulão. Só de maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu Matulão. É assim que você dá essa forró. Eu sou um truião no Matulão, eu sou um gongueiro no Matulão, eu sou um zabumba dentro do Matulão. Só de maracatu e baião, tudo isso eu trouxe no meu Matulão. Só de maracatu e baião, tudo isso eu trouxe no meu. Vai compartilhando essa live aí, gente. Programa Luar do Sertão. Queria deixar já aqui o convite aqui a Mariana Cavalcante. Pra trazer esse acordeão pra nós fazer aqui uma resenha, que o programa aqui é nosso mesmo. Alô, Ivelino Lima, Oliver Lima, aquele abraço.
Vê aqui os compartilhamentos aqui, ó. Oficina Mecânica Tielka. Esse é bom, tá vendo, sul, viu? Alô, Dioleno. Cadê você, Dioleno? Só lembrando que hoje não vai ter o programa O Tempo para Deus, viu? Só lembrando pra você, meu amigo Daniel, não vai haver hoje o programa O Tempo para Deus por motivo de doença. O Elisane está com problema na garganta e não vai poder vir hoje. Mas no próximo nós estaremos aqui. Vou trazer o convidado no próximo programa pra nós fazer uma resenha mais ou menos assim, ó. Aqui do mestre Luiz Gonzaga. É desse jeito, ó. Dos pra lá e dos pra cá, né? Eu dei um beijo, eu dei um beijo, eu beijei Ana Maria. O calandinho, eu quase entrava no manter. Ana Maria, tinha dona, não sabia. Até dizer, você queria, até me doi. A solução, eu confundi o coração. Daí então, fiquei na vida de ilusão. Agora, Deus, Ana Maria, desse guarde caro amor. Aqui na terra, do cobridor, vejo o conde dizer: Ana Maria. Isso é bom demais. Ai, meu Deus, que eu me iria. Ana Maria. O seu beijo, beijar a sua boca, sei de você. O seu beijo, beijar a sua boca, sei de você. Dançar esse forró agarradinho com a negra Ana Maria. O seu querer, beijar a sua boca, sei de você. O seu querer, beijar a sua boca, sei de você. Mais um assim, ó. Só relembrando aqui, ó. Brevemente estaremos de novo fazendo esse pause ao vivo pra negada dançar. Antes de chamar nós, nós tá lá. É cobridor dos teclados. Vai compartilhando, deixando seu comentário. É bom demais. É. E Café do Sul é metrô, menina, agora. Fazer um contrato, se liga nas cláusulas, assina embaixo e não muda nada. Eu tenho que acordar todo dia de manhã e aceitar café na cama com chazinho de hortelã. Ela sai no pezinho na banheira e espuma. Depois do jantar, a louça minha é sua. O do sono é bem claro. Esse contrato é vitalício. Tá amarrado, desgraça.
Esse contrato é vitalício, foi tamada aqui comigo. Esse é paixão, é bom demais, viu, Domingos Rodrigues? Alô, Caroline Nunes, alô, Hugo de Oliveira. Coordenador, produtor, o homem é tudo, o homem é bom demais. Agora meu diretor é Márcio Rodrigues, hein? Vamos ter ouvido, pô. Chora, meu sax. Vejo no meu vento uma claridade, uma certa luz muito especial. Anda sozinho pela mata dentro, sem temer o medo de me assombrar. Fazer amor com jumento amado, não tenho força pra se levantar. Seu animal, menino bicho, eu já fui teu sede, eu já fui babás. Será normal ir assim, humano e mal? E a seu não, não tenho culpa. Menino, bicho, alô, depois dizer. Fazer amor com uma vaca magra que não tem a força pra se levantar. O animal, menino, bicho, eu já pintei o cérebro, já fui babai. Será normal viver assim com animal? Racional, não tenho culpa de ser assim, menino bicho, acostumado. Na cara, emocionada pra você. É bom demais. Olha fora, você não vai me convencer. Embora, vai ser muito melhor assim. Se você ficar, vai me fazer sofrer, fazer chorar. Se você ficar, vai me fazer sofrer, fazer chorar. Talvez que não dá. Vê contigo sem poder te amar, te abraçar. Eita, que é bom demais. Eu sou de sofrer com você. É bom, né? Né? É bom demais. Só lembrando melhor do forró. Cê é Luar do Sertão. Olha, deixando aqui meu abraço especial. Do Cone Bezerra, lá do meio Itapé do Sul. A de TV Amanari Web está de parabéns por abrir esse espaço maravilhoso da música da terra. E quem quiser participar do meu programa aqui, não é meu, não é nosso, viu? Pode me procurar, vou fazer com a resenha junto aqui. A Mariana já está convidada. Só que botou aqui a camisa aqui, ó. Vamos começar. Beep, beep, beep.
aperta o play, DJ. E bota essa galera pra dançar. É melhor chorar por amor do que nunca ter amado. Eu não quero ser arrependido por não ter tentado. Você finge que me ama, me dê momento de felicidade. Mesmo depois que a alegria se transforma em saudade. Depois de você finge que me ama, me dê momento de felicidade. Mesmo depois que a alegria se transforma em saudade. Já quebrei a cara em nome do amor, mas de meu ver. Alô, Márcio Luiz! Eu levo não. Eu vou bailar até o descer, vou bailar. Foi bom demais, viu, Márcio Luiz? E se caso acontecer, amanhã você me deixa. Atenção, vamos sair pra algum lugar, em Sabaté. Na beira-mar, a lua linda vai clarear. Tomar o sopro, dialogar, em Sabaté. Você fingir, se me olhar só faltava. Já tá feito pra mim, viu? Você não sai do meu pensamento. Esperei tanto por esse momento. Vou combinar as capotes do sertão. Paciente lento, aqui o programa é de todos. E agora quer falar. Esperei tempo apegado a você. Agora que está aqui comigo, por favor, não vá embora. Esperei tempo apegado a você. Isso aqui é forró. Só relembrando que eu gosto assim, ó. Alô, Rui Castro. Com certeza, viu, Márcio Luiz? Pode marcar, viu? Bom demais. Vamos fazer a resenha na fazenda do Márcio Luiz. Vou trazer os convidados a partir do próximo programa, sabe? Meus convidados, ó. Mariana Cavalcante. O seu acordeon. Meu forró de orinho, vou trazer também, viu? Forró de orinho lá do Capé do Sul. Gosto demais. Também vou trazer os capotes do sertão. Lá do meu querido rato. Forró de orinho, tem uma música que é assim, ó. Lembro daquele dia que você me falou. Quando está bonito, promessa de amor. Só que foi tudo ao contrário. Desisti naquela hora, mas foi só um momento. Quando foi passando o tempo, descobri que te amava de verdade. Obrigado, Rui Castro. E agora eu vou fazer de tudo. Se for preciso, estou à volta no mundo. Pra se ter e te fazer feliz. Só peço que você me entenda e por favor me compreenda. Nosso destino foram traçados. Então vem pra mim e diz que sim, eu quero sim. Você é toda hora, então vem, me faz bem e diz que tem. Então vem pra mim, diz que sim, eu quero sim. Você é toda hora, então vem. Me faz bem, me diz que tem. Pra mim uma resposta. Te amo. Te amo, Fogarinho.
te chamei, me entreguei. Vê que ninguém jamais se entregou. Amor igual a meu jamais vai encontrar. Mas como eu te amo, ninguém vai. Porque você tava se zoando, tá novinho. Tira misturas com seu delírio. Eu acreditando nas suas palavras, leviana. Mas eu tenho europeus comendo na cama. Queria acreditar que você não me ama. E apesar de tudo, se tá sua folga, leviana. Toda vez que o seu namorado sai, você vai ver outro rapaz. Olha, todo mundo está comentando, seu cartaz está aumentando. Moça linda, por favor, guarde todo esse amor pra um rapaz. Dá vergonha de dizer o que disseram de você, mas ouça. Dizem que o seu coração voa mais que a leão. E dizem que o seu amor só tem gosto de fel. E vai cair o marido em plena lua de mel. Dizem que o seu coração voa mais que avião. E dizem que o seu amor só tem gosto de fel. E vai cair o marido em plena lua de mel. Bom demais, viu, gente? Vai compartilhando aí essa live aí, ó. Alô, Adriele Sani, aquele abraço. Bora, Alisson Forró de Origem. Cuidado. Já estão convidados no meu programa aqui, viu, Luado Sertão, pela Rádio TV Amanari Web. Abraço a todos vocês que estão online aí. Obrigado a todos vocês que compartilham, que comentam. Vá deixando aí o seu recadinho aí para alguém especial. Que Jesus abençoe a cada um de nós, viu? Vamos fazer assim, ó. Tem umas canções que eu acho bonitas, as canções do Nonato. Mais ou menos assim, ó. Deixa eu só compartilhar aqui, viu? Compartilhar aqui, tomar um pouquinho d'água aqui, ó. Fazer assim, ó. Vai compartilhando aí, né, galera? Vai compartilhando aí, Rádio TV Amanari Web. Se você quiser divulgar a sua marca, seu produto aqui na Rádio TV Amanari Web, procure meu amigo Luiz de Oliveira. Que qualquer ajuda aqui será bem-vinda, que é mantida aqui por... Por nós mesmos aqui, pela força do meu amigo Aloysio de Oliveira. E vamos compartilhar. Recordar e viver, exatamente, viu, Jocondes Bezerra? Pronto, vou fazer essa daí agora, viu? A pedido de Jocondes Bezerra. Olha aí, rapaz. Lembro o começo de namoro em 85, ó. Tá vendo, homem? É bom demais, homem. Ele não vai, não. Eita porra! Vai compartilhando essa live enquanto eu tomo aqui um pouco d'água aqui, viu? Toda quinta-feira a partir das 16 horas. Então, às vezes tem um problema em técnica aqui, ainda dá uma atrasadinha, mas isso é normal, porque é ao vivo, né? Tem que fazer som, tem que fazer tudo isso. E um abraço especial também. Depósito Sem Terra, lá de Itapé do Sul, do Alto de Itapé do Sul.
Faz essa daqui pro homem, ó. Ela é americana, da América do Sul. Ela é americana, da América do Sul. Ela é americana, da América do Sul. É bom demais. Quando isso é na pior, ela está na melhor. Ela me dá tudo. Ou ela não tem cara feia e de carepices ela tem. É sul-americana. Não me fale dela junto com você, te peço por favor. Tô amado nela, vou me casar com ela. Não tem, vou juntar no Silva. Uma transação, tô amado nela. Vou me casar com ela. Não tem demoração. Vou fazer com ela uma transação. Mais ou menos isso também, ó. Porque amor, amor, e você vive procurando guerra. Porque amor, quando brigamos, é você sempre quem é. É bom demais, porque amor, amor, você vive procurando guerra. Porque amor, amor, quando brigamos é, você sabe quem é. Eu quero mais, vai compartilhando, que a gente faz na pé do suor. Nossos corações e vamos brindar essa. Você vive procurando guerra. Porque amor, amor, quando brigamos é, você sabe quem é. Porque amor, amor, que você vive procurando guerra. Porque amor, amor, você sabe quem é. Eu quero mais.
A Luiz Oliveira. É bom demais, Luiz. Em nossos corações. E vamos brindar. Mais ou menos assim, ó. Olha. Sim, lembrando que próxima quinta-feira estamos de volta aí com o programa da Adriele Tempo para Deus, né? Já deu certo, já. Olha, lembrando mais uma vez que é um prazer imenso estar fazendo esse programa aqui na Rádio TV Amanari Web. Alô, Chico Foguete! Alô, Ben Cardoso Lopes. Ben Cardoso também é meu convidado, viu? Como dizia, apareceu aqui. Toda quinta-feira, a partir das 16 horas, programa Luar do Sertão. Voltado ao melhor do forró do Nordeste. Voltado ao pé de serra, um forró que se dança, um forró de verdade, né? Toda quinta-feira, a partir das 16 horas e às 17 horas, tem o programa Tempo para Deus com o Ben Sangue. Ó, gente, deixando aqui meu abraço aqui. Márcio Luiz, você sabe o tanto que eu gosto de você, meu irmão. E próxima resenha vamos fazer lá na fazenda, lá, viu? Alô, Regiano! Olha, a Luiz lembrou aqui, viu, Gildane Silva? Savana Show do César de Maranguape, é? Só coisa boa, rapaz. Recordar é viver, rapaz. Recordar é fazer parte da história do tempo que se passou, dos anos 80. Quando você dançava coladinha assim desde 1945, assim, ó. Dois pra lá, dois pra cá. Luiz Gonzaga já dizia que era assim, ó. Lá no meu pé de serra. Deixa eu ficar. É dois pra lá, dois pra cá, assim. Isso é que é forró, viu? Muito bem. Rapaz, João Batista, meu amigo, que tá lá em São Paulo, aqui na praça pra você, viu? A gente tá pelo aqui, dando uma dedadinha aqui no teclado aqui, viu, irmão? Obrigado aí pelo apoio. Se voltar, nós vamos fazer uma resenha na Lagoa do Juvenal, viu? Já, se Deus quiser, estaremos voltando aos palcos, voltando a fazer as festas. As festas em família, as festas nos clubes aí, já estaremos de volta. Já, Barraquinho Salmi também estará lá, esperando lá, negado lá porra da terceira idade, né? Fazer aquele forrozinho gostoso. Alô, Cidraco, aquele abraço, Cidraco. Falando Cidraco, eu vou fazer essa daqui agora. Vou dar aqui um pouco aqui a ritmo aqui, pra nós fazer um shotzinho, né? O Daniel tá pedindo ali. Fazer aqui. Como era assim, o forrózinho era assim, os forró. Olha aí, ó. Ah, menino. Era bom demais, rapaz. Pensa. F-
Forró, forró era assim, forró. Lá na Feira das Varas, tava absurdo assim, ó. Olha. Dois pra lá, dois pra cá. Com a morena. Carolina, vai, Carolina. Pra dançar o cheiro, Carolina. Até ele feito o ananás, Carolina. Pelo cheiro que ela tem, Carolina. Carolina, Carolina, Carolina. Eu vou chegando da Lega, Carolina. Alô, Chico Fogueira. Andas, Carolina. Pelo cheiro que ela tem, Carolina. Carolina, Carolina. Carolina, pelo cheiro que ela tem. Carolina, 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 pelo cheiro que ela tem. Gente que nunca dançou, Carolina, é bom demais. Vai compartilhando aí, gente. Carolina, Célio Gonzaga é bom demais. Não podemos esquecer o rei do Baião. Rei do Choque. Carolina, Carolina. Se casamento fosse bom, não precisava testemunha. Pra que pai, pra todo rio, a gente ser feliz. É amor, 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 amor. Amor não faz mal a ninguém. Lembrando assim, ó, fala com o Salmeiro. Contava pra mim, vou palestrar com meu vizinho numa sala, vai Daniel. Todo tempo contava pra mim, vou palestrar com meu vizinho numa sala de vivo. Mas todo tempo contava, valeu Denis, vem aquele abraço. Mas que todo tempo contava pra mim, vou palestrar com meu vizinho numa sala de vivo. E quando volta tocando, tá zemendo, tá fugando, tá querendo reclamando sem parar. E ninguém nada que eu estou me pagando, nosso amor vai aumentando a decor. Eu sou do tempo, conta vai pra mim, é pouco pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Boa noite, eu dei no dele. Pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Só relembrando forte, duas palavras pra cada do Gonzaga. Pode deixar faltar, não, menino. Aqui, ó. Aqui do de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota serena. Vai compartilhando aí, gente. Vai compartilhando-me. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente. Pede pra arrancar, vou não. Pede pra Deus me livre. Alô, Tiani Sonda Veira, aquele abraço. Boa noite, minha querida. Vai compartilhando no ar do sertão, pegando voltada a cultura nordestina do bom forró. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota serena. Aqui dor de dente da gota. Ai, que dor de dente da gota tirando. Aqui dor de dente da gota serena.
aqui tudo bem, da Gouda Seré. Dona do Vídeo Conde. Dois pra lá, dois pra cá. É. O Conde aprendeu, só não aprendeu com o gol do carcarado, foi? Aqui tô de dente da Gouda Seré. Aqui tô de dente da Gouda Seré. Aqui tô de dente da Gouda Seré. Aqui tô de bem. Uma música dos anos 90. Poucas pessoas conhecem. Mas como hoje existe o YouTube, né? Mas é mais ou menos assim, ó. Com sucesso medonho. Tempo que da real tinha um ralô da real. Era assim, ó. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Libera o toy que eu te dou da escola. Sequestrar o toy. Sequestrar o toy. Foi a meu amigo. Eu vou pedir resgate, vou pedir resgate pro meu toy comigo. Sequestrar o toy, sequestrar o toy, é meu amigo. Eu vou pedir resgate pro meu toy querido. Eu não quero por isso, pelo meio, é muito perigoso. Se matar o toy, se matar o toy, eu vou comer gostoso, ai meu Deus. Eu não quero por isso, pelo meio, é muito perigoso. Se matar o toy, se matar o toy, eu vou comer gostoso. Eu quero o toy que eu te dou da escola. Eu quero o toy que eu te dou da escola. Eu quero o toy que eu te dou da escola. Belo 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 toy que eu te dou da escola. Dos teclados. Quem é o cantor? Cobridor dos teclados. Quem é o cantor? É cobridor dos teclados. Quem é o cobridor dos teclados? Quem é o cantor? Cobridor dos teclados. Só pra recordar. Obrigado, Márcio Luiz, pelo apoio. Dança, gatinho, dança. E tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas, são seis cordas pra uma mulher. E tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas, são seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois, no seu coração, haja o coro. E agora, eu quero ser. Acaba que contrata o cobridor dos teclados, já sabe que a festa é garantida. E só tem hora pra começar. A gente não jogou, viu? Bota fora do tenente, foi assim. Vamos lutar pra tocar 3 horas. Eu fiz 6 horas. É. Só assim, ó. Eu tenho uma viola. Essa hora se quiser. São seis cordas, são seis cordas pra amar uma mulher.
Eu tenho uma viola, se a senhora se quiser. São seis cordas, são seis cordas pra amar uma mulher. E depois, isso é luar do sertão, no seu coração. E agora, meu Deus? Quem é o cantor? Isso é tão forró, meu. Tô numa boca aqui de novo, pra que não saia daqui não me morro. Tenho a certeza que é meu lugar. Tô numa boca ficando esperto, nem sei se isso tudo é certo. Pra recomeçar, doeu, e agora não dói mais. Chorei, e agora não chore mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Assim, eu queria razão estar do lado do sertão. Ainda é tua, pega a vida que vai tão boa, mas o sorriso ajuda a melhorar. E cantando assim parece que o tempo voa. Bonita, eu agradeço por poder cantar. Lá, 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 oh. Ó, gente, já tô quase finalizando aqui já. Um abraço muito especial a todos vocês que estão assistindo, que estão compartilhando. Rádio TV Amanari Web, obrigado pelo espaço. Lembrando que toda quinta-feira, a partir das 16 horas, tem o programa Luar do Sertão, com o cobridor dos teclados. E logo após tem o Tempo para Deus, programa que fala de Deus, fala para nós olharmos mais a nossa vida e dar mais espaço a Deus. E próximo programa eu vou trazer um convidado, não sei quem é. Pode ser o Bia Cardoso, pode ser a Mariana, pode ser os Capões do Sertão. Aqui não conhece os Capões do Sertão, é lá do Rato. Alô, Tiane Souza Vieira, aquele abraço, meu querido. Vai compartilhando, quem ainda não compartilhou, Rádio TV Amanari Web. Transmitindo para você, Luar do Sertão. Toda quinta-feira a partir das 16 horas. Eu sou o pastor Thalí Daniel, em nome de Rodrigo, Marcos Rodrigo, meu diretor-geral. Diretor, supervisor, o homem é bom demais, viu? Fazer aqui um bom demais, um bom. Que nós toca é tudo, porra das antigas também, ó. Se liga na pegada, ó. Olhe pra mim, seja capaz de falar sobre nós dois. Se me quebra sempre, é só momento. É tão intenso quando há, mas é só. Que me tratas como um simples passatempo. A minha rotina é esperar por você, mesmo sem. Será que ele veio, então amiga? Eu te amo, mas assim não dá. Fico desesperado a te esperar. O tempo que parece não passar. Alô, Kátia Maria. Amor esperando por você. Para os seus declarações de amor. E que seu amor o nosso cobertor.
cama, só tão fria sem você. Baby, testemunho nosso. Foi demais! Que vontade. Vou sair te ver agora. A vida vazia, sem graça, como um dia sem sol. Vou sair te ver agora. Vou parar vivendo sem você. Quem é o cantor? Nada tem graça, baby, fico. Tá vendo? Ele faz de tudo, viu, Daniel? Socorro Cardoso, aquele abraço. Socorro, minha querida. Querida amiga lá de Forquilha. Um abraço a todos vocês de Forquilha. É, do Cajueiro, aquele abraço também, galera de Cajueiro. E já tô ficando por aqui já, fazer só aqui a saideira aqui pra nós ir embora, né? Que é mais ou menos assim, ó. Obrigado a todos vocês, galera. Assim, ó. Se tá faltando amor, coração tá magoado. Hora de beber cachaça com cobrido dos teclados. Levante a mão pra cima com o copo do alto. E grite bem alto, cobrido dos teclados. Vai na pegada assim, ó. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor. Cobridor dos teclados. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor. Cobridor dos teclados. Quem é o cantor? Cobridor dos teclados. Quem é o cantor? É cobridor dos teclados. É bom demais, menino. Se tá faltando amor, coração tá magoado. Bora beber cachaça com o cobrido dos teclados. Levante a mão pra cima. Olha quem chegou, Paulo Sérgio do Vale Xavier de Lebras. Já tá convidado, viu? Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor. Cobridor dos teclados. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor, cobridor, cobridor. Cobridor. Cobridor dos teclados. Obrigado a todos vocês, até a próxima. Paulo Sérgio, já tá convidado, hein, Paulo Sérgio? Obrigado a cada um de vocês que compartilhou. Cada um de vocês que comentou aí, aquele abraço especial, viu, gente? Já vou finalizando por aqui já. Porque quando o programa é bom é assim, não tem assim hora pra parar. Alô, meu amigo, abraço especial, João Carlos Bezerra, aquele abraço especial, meu querido. Alô, Chico Foguete, aquele abraço. Obrigado, Luiz de Oliveira, Rádio TV Amanari Web. Rádio TV Amanari Web está online aqui 24 horas. E hoje, é só acessar o neste local, tá onde, queremos começar uma nova história, juntos com Rádios cada Net, um de vocês. Tá no Rádios Net? Pronto, acessa lá Rádios Net. Você vai ver. Emoção. Itapeba Sul Web também tá lá, né? Para você guardar. Muito bem. Somente. Obrigado, Luiz. Aquele abraço, meu querido. Obrigado a todos vocês. Tchau.